49 anos, bora pra cá, rapaziada! Terceiro colocado, José Frazão, Célio o segundo, Marco Aurélio o primeiro. Aê, passa! Aê, Frazão! Olha, Marco Aurélio tem torcida. Ó, tô com agudo bom ainda, hein? Cadê a salva de palmas, gente? Parabéns, rapaziada, parabéns! José, Célio e Marco Aurélio, parabéns! Parabéns, rapaziada, parabéns de verdade. Bom dia, pô. Bom dia, Frazão. Tudo bem, Frazão? Beleza, São Pedro. É isso aí, nós estamos vindo aí, nos preparando aí para mais um evento, né, de corrida de rua. Isso aí. Né? Hoje é em homenagem ao distrito. Meu Deus, você chega lá no 3, era 1, 2, ó. De novo, vamos lá. 1, 2, 3. Olha, que energia boa! A gente tá bom, que a gente faz essa... Ah, ó, agora essa, é filmagem, vocês já sabem fazer lindamente. Eu vou fazer uma fechada. Eu vou falar ver. Circuito transformado em 2 e... Aí, beleza? Vamos lá. Circuito transformado em 2 e... Adoro, salva de palmas pra você! Com certeza. Você pode chegar nessa porta aí? Aí eu tenho, né? Pela torcedora, né? Aparecida, meu nome. Pera aí que eu vou falar. Pela torcedora. Vamos pra cima, ok? Com o gás apresenta circuito transformar 1, 2 e... Salva de palmas, gente! Tem mais, só tem Tato. Tato fez também. Coisa linda! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. Aproveitem em cada quilômetro. Aproveitem a divulgação. Nas fotos, isso. Nas filmagens. Porque, ó, me marca. Amortar pro povo. Amortar pra nossa empresa. O seu desempenho aqui no esporte. Né? Marquem a gente com arroba da prova. Circuito transformar. Se vocês colocarem uma roupa circuito transformar, eu também peço pra me matar lá, tá bom? Eu quero saber tudo. Dá um apoio pro meu canal, Pedro Alves Oficial. Tira se a gente vai aquecer. Bora todo mundo aqui pra frente? Vem aqui na frente do palco, todo mundo? Sim, vocês já foram pra lá e vocês vêm aquecer, gente. Opa! Já vamos manter esse corpúcio aí. Quantos quilômetros vai ser? Já quero saber todo mundo. Maravilhosa, vamos fazer uma porta, é isso? Maravilhosa. Bora que bora, deixa eu colar nessa porta. Eu abaixo dos 40, mas é um percurso difícil. Sim. Eu falo que é o único momento que eu fico quieta, senão você vai cair tudo nas fotos. Fica com Deus, aí é nóis. Tá bom, tamo junto. Boa sorte lá. Então vamos convidar a todas e a todos. Entendeu, Capelo? Vai te mandar. Então, Capelo, é isso aí é as tendas. Aqui é o pessoal que vem para o evento, é um evento assim, até grande. É. O pessoal, a corrida é um hábito, né? O pessoal criaram. É isso mesmo. Né? Ó, aqui, ó, é a minha equipe. Tua equipe lá, vai. Fala pra ele que eu sou do canal Pedro Rosa Oficial. Aqui é o seu Pedro, aqui é o seu Pedro, o senhorzinho que é lá no meu trabalho, lá. Ele faz um negócio. Vamos lá, galera. Bom dia! Eita, que bom dia! Ah, seu papai do céu! Ó, tem que mais que eu tenho. Um, dois, três e... Bom dia! Muito bem, gente. Sejam bem-vindos mais uma vez ao Circuito Transformar aqui em São José. Eu vou passar o meu amigo que eu tenho uma hora de novo. Se você tiver que tirar a sua parte principal, tá? Tem um pouquinho mais de pau. Já aqueceu? Bom dia! Comigo, e também pra... Sai bem lindo na foto, no vídeo, tá legal? Vai ser coisa bem simples, bem básica, pra todo mundo chegar bem aqui. Olá, meus amigos que acompanham o canal do Pedro Alves Oficial. Assista mais um vídeo. Hoje o vídeo vai ser aqui no circuito poliesportivo aqui de Eugênio de Melo, bairro município de São José dos Campos,
Hoje vai ser uma corrida de rua. Entendeu? Os atletas estão tudo aqui, ó, preparando para a corrida. E hoje a corrida vai ser um companheiro meu de trabalho, onde nós trabalhamos juntos. Ele é corredor, ele é atleta. E hoje ele vai correr, vocês vão ver durante o vídeo aí, ó. Ele, ali o banheiro químico ali, ó. Um monte de gente que já tá todo preparado, vai ser agora aí. Às 7h30 vai começar, que tá. Os atletas aqui, ó, Movimento Cidade. E eu vou levar vocês até ali. Lá no movimento, o pessoal estão voltando já. E a corrida de rua vai ser 10 km. 5 na ida, 5 na volta. E vai já começar. Beleza, pessoal? Vocês que me assistem meu vídeo aí, ó. É como eu costumo falar todos os meus vídeos. Vocês que assistem meu vídeo, gostam do meu trabalho, inscreva no meu canal. Pedro Alves Oficial, já até estão voltando. Vai já começar a corrida, pessoal. Novo evento. É muito corredor, vou treinando o pessoal. Espaço massagem, fazer massagem. E ali onde vai ser entregar os troféus, vai ser ali, ó. Então, é isso aí. Tamo junto. Então, atenção, atenção. Tô aqui com a Dona Rosa, tô com o Luiz, filhão da Dona Rosa. Quero saber se tem mais algum atleta PCD. A corrida vai começar atenção, agora, atenção, mais dando. Algum atleta PCD. Largaremos em menos de 2 minutos. Menos de 2 minutos, teremos a largada dos nossos queridíssimos atletas PCDs. Então, preciso saber se tem mais alguém. Dona Rosa, quantos anos Dona Rosa tem? 87 anos. Eu vou pedir uma salva para Dona Rosa já, né, gente? Eu já vou pedir aquela foto para Dona, né? Aquela salva de palmas para Dona Rosa, que é linda demais. Que linda. Aqui de São José mesmo? Zona Norte, São José dos Campos. Então, ó, menos de 1 minuto para a largada da Dona Rosa e do Luiz. Tem mais alguém? Atenção, atenção. Mais algum atleta PCD? Atenção, atenção. Sim, quero saber se tem mais algum atleta PCD. Tem mais um? Mais alguém? Mais alguém? Mais alguém? Mais algum atleta PCD? Porque em menos de 1 minuto nós teremos a largada. Vou pedir, perguntar para o percurso se está ok. Se tiver ok, já peço para me dar aquele joinha na hora que tiver liberado o percurso. Peço para dar um alô aqui no rádio, por favor. E a gente está deixando o percurso sempre muito bonito, sempre muito especial, lógico, para vocês fazerem uma prova de qualidade. Então, na hora que liberarem, nós vamos fazer a nossa largada. E aí, galera, vamos fazer um combinado, hein, demais atletas. Eu vou fazer a contagem regressiva para a Dona Rosa e o Luiz. E aí eu vou pedir para vocês aquela salva de palmas, ok? Então, tá ok, ok? Liberado, então? Percurso liberado? Então, bora pra contagem regressiva, que é no... É pra PCD, hein, gente? Segura aí, tchau aí atrás. É no 10, 9, 8... Tá chegando mais um... Ah, tá chegando mais um maravilhoso, é o Anderson e o... E o João, eita, beleza, são nossos atletas PCDs. Então, bora... Pera aí, João, que eu vou fazer a contagem regressiva, João, já queima. Queima largada não, homem. Bora pra contagem regressiva, que é no 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uma salva de palmas bem calorosa, gente! Bem calorosa, mas é bem calorosa para os nossos queridíssimos atletas PCDs. Bora que bora, bora para aquela salva de palmas mais calorosa, pode ser? Mais calorosa para incentivar. 2,5 tem divisão de percurso. A galera do 5K se mantém à esquerda da pista. 5K se mantém à esquerda da pista. 10K se mantém à direita da pista. Então, atenção, atenção. Divisão de percurso no quilômetro 2,5.
meio, porque daí tem a divisão dos 5 e 10. 10K se mantém à direita da pista e 5K se mantém à esquerda da pista. Nós temos pontos de hidratação, tá? Pontos de hidratação no quilômetro 2,5, no quilômetro 5, né? Na chegada pra galera dos 5 também. Temos no quilômetro 7,5 e no 10 chegada. Então assim, 10K, vocês têm diversos pontos de hidratação. Não esqueçam de hidratar-se, por gentileza. O tempo tá seco. Eu sou de São Paulo, no momento que enfio o pé aqui em São José ontem, eu senti. Eu não sei pra vocês como é. Então assim, é importantíssima a hidratação, ok? Outra informação. Galera, número de peito é no peito. Atenção, atenção, número de peito no peito. Por quê? Isso está no regulamento. Caso vocês não cumpram, peguem pódio, podem ser desclassificados. Gente, é regra da Federação Paulista de Atletismo, ok? Número de peito no peito. Que mais? Corrida individual, ninguém dá o pace pra ninguém. Quem dá o pace, você tem o próprio pace. Corra sozinho. Verdade, ninguém marcando o seu pace. Outra coisa, número de peito não pode ser trocado. Não pegue, por exemplo, o Manuel vai e pega o número de peito da Cacau. Jamais, gente, tem os dados de vocês. É pra segurança de vocês. Por favor, não façam isso. Obrigado. Em nenhuma prova, ok? Que mais? Teremos premiação por faixa etária nos 10K. Então assim, não vão embora antes do resultado oficial, galera. Por favor. E agora eu tô sabendo que falta menos de um minuto pra largada. Ai, ai, ai. Todo mundo se conhece? Não, né? Bora lá pro lado? Bora lá pra trás? Olha pra frente? Deseja uma boa prova. Isso, deseja uma boa prova. Dá aquele sorriso. Pera aí, amigão, que eu tenho que passar as informações. Dá aquele sorriso. Mãos lá em cima, galera, pra aquela foto bonita. Mãos lá em cima. Bora jogar energia lá em cima. Mãos lá em cima. Percurso tá ok? Tudo certinho? A hora que vocês liberarem, eu começo a contagem regressiva, que é no... 10, 9, já te conto na volta. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa! Boa, galera! Quem tá feliz faz barulho aí, galera! Boa sorte! Fazendo barulho aí! Com que essa apresenta? Circuito Transformar com patrocínio HDI Seguros e Sabesp. Bora que bora, galera! Pessoal tava perguntando, premiação por faixa etária nos 10K do primeiro ao terceiro. Premiação por faixa etária 10K, pelas distâncias 10K, do primeiro ao terceiro, ok? Meu amigo José aqui me perguntou na largada, eu tinha que dar largada, então José! Aí a informação, meu amigo! Quem tá feliz? Faz barulho aí, galera! Fazer locução, é verdade. Pessoa com 1,65m não é enxergada. Então tem que fazer aqui, ó. Dá um tchauzinho pra Cacau. Cadê? Ah, gente, vocês estão desanimados? O que foi isso? Cadê a animação, galera? Ah, sorriso de vocês é muito melhor. João, boa prova, meu amigo!
São José dos Campos. Se tiver só na volta, por gentileza, bora correr, bora daqui. Nosso queridíssimo, agora eu esqueci o nome. Olá, pessoal. Não, tá chegando, tô tentando lembrar o nome que tem aquela música dele. O mundo é bom, Sebastião, sabe? Não vou cantar pequeno. Primeiro colocado tá chegando. Que não, que isso, que não é da sua época. Porque fugiu o nome do artista que eu amo, inclusive, mas fugiu. Nando Reis, exato, eu tô aqui pensando. Maravilhoso, obrigada, obrigada. Eu tô aqui, meu Deus, como é que ele chama mesmo? Vou cantar. Gente, é Sebastião. É Sebastião chegando na área. É Sebastião, nosso primeiro colocado. Eu já vou pedir aquela salva de palmas. Pode ser, galera? Ele tá vindo. Sebastião! O mundo é bom, Sebastião! E o lugar mais alto do pódio do 5K é seu. Receba o carinho da galera. Cadê a salva de palmas? Sebastião, comemora, garoto! Parabéns, Sebastião! Sebastião Henrique no lugar mais alto do pódio no 5K. Teve até música, olha como canta. E eu adorei, como é que você chama? O Lucas? Lucas ainda falou pra mim, ele é do Reis. Valeu, Lucão. Tá chegando o segundo, hein? Tá chegando, eu quero saber o numeral dele. Quero saber quem é esse garoto. Quero saber quem é o nosso segundo colocado em instantes. Eu e a galera. Olha o drama ali, pessoal. Leonardo tá chegando. Tô avistando o terceiro e o quarto também. Vem pra cá, Leonardo. Vem que vem. O terceiro colocado olha pra trás pra ver a distância do quarto colocado. Eu tô vendo o quinto colocado também. Segundo colocado é ele, Leonardo. Leonardo, cadê a salva de palmas, gente? Cadê Leonardo? Cadê o sorrisão, Leonardo? É o nosso segundo colocado no 5K. Parabéns, Leonardo, parabéns. Terceiro tá chegando na área. Terceiro colocado chegando na área, olhando pra ver se o quarto vem. Ele vem na marra. Ó, que eu já vi quarto passando. Já vi, hein? E ele vai chamando, olha que desaforo. Ele vai passar voando aí, tu vai perder esse terceiro lugar. Terceiro, quarto e quinto colocado. É o terceiro colocado chegando. Bora que bora. Numeral 1467. É ele. Desceu. Desceu e o nosso quarto colocado chegando junto. Ai, garotos, parabéns. Quinto colocado chegando lá. O quarto colocado é o Noel. E o quinto é o Super José. Cadê a salva de palmas, gente? Não. Parabéns, garotos. Parabéns. Tô sabendo que a primeira colocada no 5K já está a menos de 400 metros. Tô sabendo. Mulher. Cadê a salva de palmas, galera? Isso! Vamos animando isso aí! A nossa primeira colocada tá chegando. Quando eu vejo a moto, significa que a primeira colocada está chegando. Bora que bora, maravilhosa! É Maria! A Maria! Vem, Maria! Cadê a torcida mais animada? A torcida, cadê vocês? Boa! A Maria vai passar aqui! Ei, Maria, vem, Maria. Maria passa na frente, literalmente. No lugar mais alto do pódio. Vem, Maria, vem. Vem, Maria. Cadê essa mão de palmas calorosa? Vem, Maria. No lugar mais alto do pódio, mulher. É, Maria. Comemora, Maria. Salva de palmas bem calorosa, galera. Parabéns, Maria. Parabéns. Ó, a nossa segunda colocada chegando na área. Ela vem que vem. A terceira chegando junto. E a segunda colocada, numeral 1012. Cadê a salva de palmas, gente? Parabéns, Kátia, parabéns. A terceira é ela, numeral 1469. Eli, parabéns, Eli, parabéns. Meu,
Maravilhosas! E já estou avistando a nossa quarta colocada, já estou avistando! Olha a quarta colocada chegando na área! Vem pra cá, maravilhosa! A quinta tá encostando, hein? Vamos dar uma apertadinha aí! A nossa quarta colocada, maravilhosa! Numeral 1264, salva de palmas, gente! E tem disputa na quinta colocada, numeral 1118! Parabéns, mulherada, parabéns! Aqui piscou, passou! Parabéns, mulheres, parabéns! Pódio completo no 5K! Circuito Transformar, etapa São José dos Campos. Olha o sprint final. Eu quero saber por onde corre a galera dos 10K. Conte tudo, Thaís. Por onde estão os nossos queridíssimos atletas dos 10K? Por onde? Já passamos quase dos 27 minutos de prova. Parabéns, galera, parabéns, lindezas e lindezos. A gente passa o resultado parcial, porque quem valida o resultado é a Federação Paulista de Atletismo. Lembrando que a galera dos 10K tem número de peito fundo azul. Tô sabendo que o nosso primeiro colocado dos 10K está passando pelo quilômetro 9. Tô sabendo. Cadê a galera do 5K? Cheguem comemorando, gente. Cadê essa animação? Cadê essa animação pra vocês ficarem lindos e lindas nas fotos? Nas filmagens? Comemorem, galera. Bora comemorar. Isso aí, galera. A Lourdinha chegou em 31.
galera do 5K chegando. Parabéns, galera. Parabéns. E aí, Vanessa, você viu, hein? Ela tá toda de preto, né? Tá de preto, né? Tá com a camisa na corrida. A moto está se aproximando, então significa que o nosso primeiro colocado está chegando dos 10K. Bora pra cá, Wilson! Vem, Wilson! Olha ela ali. Só a blusa pesa 10 kg. Manda a música boa pra gente, super! Rogério não, agora é Carlão! Ele vem com tudo, é o Wilson, é ele. Gente, cadê a salva de palmas? Ele tá chegando. Cadê maravilhoso? Comemora, maravilhoso. No lugar mais alto do pódio. É seu, super Wilson. Parabéns, garoto, parabéns. No lugar mais alto do pódio, Luz. 10. Nossa, acho que não dá pra chegar o dela, é 33. Mas a gente não vai não. Será que aqui ela vai fazer 33? 33, 34. Galera do 5K chegando, parabéns, gente, parabéns. Isso, maravilhoso. Nossa, eu não consigo pegar os meus atletas maravilhosos, os meus, né? Olha que pretensão. Os atletas maravilhosos, vem que vem. É o Márcio, Márcio, é o Márcio segundo colocado. Vem comemorando, cadê essa voz de palma, gente? Ele tá chegando aqui pela esquerda, cadê essa voz de palma, gente? Parabéns, Márcio, parabéns. Lembrando que na arena tem massagem pra vocês, hein? Ai, que delícia! Tem massagem na arena pra vocês! Depois de correr, depois de caminhar, 5, 10K, uma massagem é tudo de bom, não é? Então bora pra arena, curtir a nossa arena, tirar diversas fotos, diversos registros. Aproveita pra marcar a gente, arroba Circuito Transformar, arroba Circuito Transformar. O nosso terceiro colocado tá chegando e o quarto também. Gente, tá lado a lado. Eles estão lado a lado e eu vou descobrir só quem será o terceiro e o quarto na hora que eles realmente cruzarem a linha de chegada. 3, 3, 8, 1. É o nosso terceiro colocado em 3, 3. Qual foi o quarto colocado? 3, 3, 7, 9. E o quinto colocado tá chegando também. Tá encostadinho o sexto, hein? Bora apertar aí. O nosso quinto colocado é o numerão 3, 3. 7-2, cadê a salva de palmas, gente? É pódio completo nos 10K masculino. Parabéns, rapaziada. Parabéns. Chegaram cansados.
Galera, por gentileza, não cruzem na pista. Por gentileza, peço para que não fiquem parados na dispersão também. Galera, por gentileza, não cruzem a pista. Tem atleta chegando, atrapalha na corrida, é perigoso para quem está cruzando também. Para o nosso queridíssimo atleta, por favor, não fiquem cruzando a pista, por gentileza. E também peço para que não fiquem parados na dispersão. Por favor, não parem na dispersão. Lembrando, galera, que tem aquela água bem fresquinha. Que mais? Ah, tá tudo ali aguardando vocês. Que mais? Pega a medalha de participação. Tem massagem, galera. Que delícia. A galera dos 5K chegando. A galera dos 10 também. Daqui a pouquinho nós vamos conhecer as 5 primeiras colocadas dos 10K. Daqui a pouquinho. Vanessa, é isso, Vanessa? Tá aqui. Ó, tem torcida, olha. Lembra que ela fez. Ela já pegou a medalha. Nossa primeira colocada, a mulher 3333. Quero saber o nome dessa maravilhosa. Quero saber. Por gentileza, não cruzem a pista. Atenção, atenção. Os nossos queridíssimos torcedores, não fiquem cruzando a pista. Por gentileza. Gente, eu tô vendo a Dona Rosa chegando. Dona Rosa tá vindo com o Luiz. Eu vou pedir aquela salva de palmas pra Dona Rosa, nossa atleta PCD. E a nossa primeira colocada dos 10K também tá chegando. Já vamos fazer aquela salva de palmas? Aquela salva de palmas pra Dona Rosa? Olha chegando, dando chazinho. Mas tem que ser calorosa. Tem que ser uma salva de palmas bem calorosa. Bem calorosa, Dona Rosa. Dona Rosa, maravilhosa. Parabéns, Dona Rosa, sua linda. Parabéns, Luiz. Parabéns, Dona Rosa. Que lindeza. Tô vendo a moto se aproximar, significa que a nossa atleta do lugar mais alto do pódio nos 10K tá chegando. Frazão, pessoal, chegou aí. Quem será essa maravilhosa? Quem nossa, será? Frazão da ITM. Elisângela, estrua, Elisângela. Vem, Elisângela. No lugar mais alto do pódio dos 10K. Bora pra cá, Elisângela. Deixa eu ligar aqui. Vai. Olha o Mancha. O Mancha chegou aí, pessoal. E aí? Foi boa corrida? Pode falar de longe aí que dá. Olha, seu Pedro, é assim, daquele jeito. Tá acabando de concluir a prova, né? O concurso aí de 10km. 10km. Atingi a minha meta, graças a Deus, abaixo da 340. Não é fácil, mas graças a Deus nós supera cada corrida, cada treino que nós fazemos, né? Cada evento que nós vamos em busca da melhoria. Da melhoria, isso. Da última, primeiramente, é. Agradecimento aí a todos. Aí pelo apoio, pelo incentivo, pelo patrocínio. O patrocínio da ITM está patrocinando você. Da nossa empresa e tudo que vai, viu? Isso. Seu canal aí, quem não sabe é Pedro Oficial. É Pedro Alves, é oficial, meu canal. Oficial? Sim. Acesse aí, entra no canal aí, dá um apoio aí pra ele aí, pra divulgar o nosso trabalho aí. E o trabalho dele também. Bernardo, daqui pra frente, obrigado aí, eu vou divulgar seu trabalho também. Vai,
Tião, vem cá, Tião. Aqui é o. Aqui é o meu passo aqui de. De equipe, nós treinamos juntos, é a equipe Espaça. Espaça, né? E todo, todo dia nós estamos aí, junto, treinando e melhorando a cada dia. Tá bom então. Valeu, você pegou nós. Tamo falou. Junto. Vou posar pra foto aí. Posar pra foto aí. Vocês dois, hein? Beleza. Alô. Obrigado, hein? Tá bom então. A equipe é pra isso, pra um se inspirar no outro e buscar sempre o melhor. Falou. Falou. Pessoal, isso aqui é a equipe do Frazão, ó. É o Esparça. O Frazão tá ali, ó. Chegou, ninguém sabe a posição que ele chegou, mas ele concluiu a corrida. Chegou inteiro, tá bom? Acabou de acabar a corrida. Né? Nosso amigo aqui da. Trabalha com nós na ETM. Tamo junto aí. É, o nome da equipe é Os Passa. É isso aí. Eu vou passar de lá. É o Espaço. O evento aqui, ali vai ser a entrega da premiação. Primeiro, segundo, terceiro. Nosso amigo Frazão aqui, ó. E é isso aí. Eugênio de Mello. Na hora que a mulherada e a rapaziada retornar pro palco pra fazer as fotos, que daí o aniversário Eugênio de Mello será do primeiro ao quinto colocado. Aí elas subirão novamente, os rapazes também, e faremos as fotos. Aí podem tirar a camiseta pra fazer fotos com as camisetas das assessorias, beleza? Só pra vocês entenderem o contexto. Então vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver quem tá aqui. Os três maravilhosos que arrasaram. Desse é o nosso terceiro colocado. Leonardo II. Sebastião I. Bora subir, rapaziada, os três juntinhos. Cadê a salva de palmas, gente? E premiando eles, o nosso terceiro colocado é o Terciel. O segundo colocado é o Leonardo. E no lugar, vou pedir para segurar um pouquinho ainda com a camiseta da prova, por favor. Meu amigo Sebastião, só um pouquinho, a gente vai fazer fotos ainda. É o nosso primeiro colocado. Troféus lá em cima. Cadê a salva de palmas, gente? Sorrisão no rosto. Parabéns, rapaziada. Parabéns. Apresentando o circuito Transforma. Ah, peraí, peraí. Ele já tá agilizando pra tirar a camiseta. Peraí, pedir pra vocês. A gente vai tirar fotos. Vocês entenderam qual que é a dinâmica? Porque vocês vão pensar que tem mais troféu. Tem mais troféu. E bora premiá-las. A nossa terceira colocada é Maria Cecília. A nossa terceira colocada nos 10K. E é isso, gente. É o Colgás apresenta Circuito Transformar. E a nossa segunda colocada é ela, Super Michele. É a Michele no lugar mais alto do pódio. Cadê o sorriso? É Elisângela no lugar mais alto do pódio dos 10K. Cadê a salva de palmas, galera? Troféus lá em cima, mulherada. Parabéns, maravilhosas. Parabéns. Aí eu vou pedir pra vocês... É a rapaziada dos 10K. Caio, terceiro colocado. Márcio, segundo colocado. Wilson, o primeiro colocado. Rapaziada, bora subir? Bora subir os três juntinhos? Bora premiar então, vamos que vamos. É a minha super amiga Flávia Gonçalves. Ela é gerente de relações institucionais da Comgás. E o nosso terceiro colocado é ele. É o super Caio Fábio, nosso terceiro colocado. É, parabéns, Caio, parabéns. Mar-
Márcio Fernando é o nosso segundo colocado, também recebeu o troféu. Marcião, depois eu quero saber quem é essa gatinha que está contigo. E no lugar mais alto do pódio, Wilson é o garoto que está no lugar mais alto do pódio dos 10K. Cadê a salva de palmas, gente? Troféus lá em cima, rapaziada. Bora lá. Troféus lá em cima. Aquele sorrisão lindo no rosto. Parabéns, rapaziada. Parabéns. Agora eu vou pedir pra rapaziada descer, porque eu vou chamar novamente a galera do 5K. Mas recebendo troféus agora também do aniversário Eugênio de Mello. Todo mundo com troféu? Tudo certinho? Isso, deixa eu nem falar, troféus lá em cima. Salva de palmas, gente! Parabéns, rapaziada, parabéns! E eu agradeço a frutinha que a galera das assessorias me mandaram aqui. Já vou agradecer no microfone. Vocês arrasam, maravilhosos. Arrasam, muito obrigado. Ai, Lu, sua linda, 21 anos aí com essa assessoria maravilhosa. Muito obrigada. Parabéns, meninos, parabéns. A galera do 5K. Luiz é o primeiro, bora pra cá, rapaziada. Bola todo mundo pra cá. Aí é o geral. Aí o nosso primeiro é colocado é o Fábio César. Aí é o segundo. O Lucas é o quarto. De tudo, o Caio de todo. Terceiro. O Márcio o segundo. O primeiro o Wilson, é o primeiro. O geral. É a rapaziada que arrasa. A rapaziada que arrasa. Arrasou aí nos 10K. Então, rapaziada, oh, tá maravilhoso, chegou chegando. Rapaziada, vou pedir pra vocês subirem agora juntinhos, por favor. Subam o pódio, cocem aqui juntinhos, por gentileza. Todos, bora? Bora subirem juntos? E bora receber troféus agora, troféus. Aniversário, Eugênio de Mello. Eita, completando 147 anos, é o maior distrito de São José dos Campos. Rapaziada, troféus lá em cima, pode ser? Sorrisão no rosto, cadê o sorriso desses meninos? Salva de palmas, gente! Parabéns, rapaziada! Parabéns!